E a gente tem uma coisa que a comédia... Porque a gente já era estranho antes da comédia. Mas a comédia meio que deu um aval pra gente falar bosta. Só que ao invés da gente desligar, a gente continua. É. Tem muita passagem da gente ir no... Antigamente, antes da pandemia, nossa, saudade. Nossa, faz tempo, hein? A gente fazia show do Quatro Amigos e terminava o show, a gente atendia as pessoas, tirava foto. E aí ficava uma fila gigantesca de pessoas pra tirar foto. Com o Thiago. Não, o Thiago ia. E o que era pior, que era assim, ó. Ficava 100 pessoas. Porque ele fazia o show e ia fazer o outro show solo. Ele não ficava. Não ficava. Sobrava então, ficava pra nós tirar foto. Eu, o Márcio e o Di. Aí ficava 100 pessoas. Aí vinha um produtor e falava, rapaziada, vamos aqui, sem céu, vamos tirar direitinho e tal. E vai ser só os três. O Thiago não tá. Eles só escutavam... Aí as pessoas indo embora lá no fundo. Ia 50 e ficava os 50 que gostam mesmo de comédia. E aí eles vinham tirar. E o nosso público, como é que eu posso falar sem ofender? São feios. É feio. É eles são assim, muito feios. Muito feio. E pobre. E aí, eles iam... Não ofendi, né? Não, consegui não. Direitinho. Não, mas eles são feios porque... Olha os caras que estão no palco também. Então também a gente atrai. Você vai buscar suas referências. Espelha, né? E aí a gente ia tirar foto. Mano, vinha cada pessoa. Teve uma que foi tirar foto comigo. Com a gente, né? Só que ela falou... Ela chegou pra mim e falou... Minha irmã é apaixonada por você. Ela falou pra mim. Aí o Di falou assim pra ela. Eu lembro até hoje. Mas ela é bonita ou é igual você? Eu falei, caralho! Tu meteu essa, cara? Caralho. Ah, mano, mas... Ele tava já... Porque... Que cuzão! Ele, o show... Olha... Sábado... Ó, não, eu vou dizer... Mesmo que eu o show era sábado, 11 da noite. Foi um dos dias mais felizes da minha vida. Mas ele falou tão rápido que a mina fez. Eu não sei se ele me chamou de bonita. Mas ela é bonita igual você, mas ela é bonita ou é igual você? Porque fazia o show tarde, o show acabava lá, sei lá, 1 da manhã, meia-noite e pouco acabava o show, só que a gente vinha de solos antes, aí tinha a atenção de gravar a fila de piadas, eu fazia uma cerimônia. Muito. Eu tava ficava descontraído. A gente tirava um peso, então você tava falando. Cara, pô, a galera vinha mal feliz tirar foto e ficava aloprando mesmo a galera na fila. Cara, assim. Qual que é? Já teve a pessoa a cega que veio. A cega foi muito engraçada. Cega pode falar que não vai ver, ela foi. Isso, ela não tá vendo nós. Ela foi assistir, ela foi ouvir, né? Não foi assistir, ela foi ouvir, aí ela subiu no palco. Palco, aí ela começou a pegar no meu rosto, assim, porque também gosto do meu trabalho. Aí pegou, nossa, você é muito bonito. Aí o Di do lado. E eu já segura, não, Diego, não fala, não fala. Aí ele falou, é que são seus olhos. Caralho, tu não falou isso. Fala, aí eu falei, fala, eu vou defender. Ele vai defender, ele começa a piora. Fuder. Aí eu falei, Diego, esse tipo de piada ainda vai sair os olhos da cara. Caralho, a gente só começou a Aí as pessoas entendiam. E a galera começava a rir e tal. Aí a cega indo, assim, aí indo embora. Falou, volta, vem. Posso mais ver. Falar que esse filho da puta fez, nunca esqueci disso. A da Bahia? Não, da Bahia não. Tinha um comediante cego em Curitiba. Eu acho que ele até faleceu, esse maluco, não é? Ah, é verdade. Como é que era o nome dele? Puta que pariu. Serginho, não é o Serginho. É, enfim. Não vamos lembrar, mas é um comediante que morreu, ele tinha diabetes. É um que é no Faustão? Não. Era um comediante cego. Ele tinha um show dele lá no Curitiba Comedy Club, lá, que o Afonso convida, eu ia sempre lá. Aí, isso foi bem antes, Quatro Amigos, foi antes. Aí fizemos o show, eu, 2013. Ele, mais alguém e esse ceguinho. Aí o que aconteceu? O show foi da hora, a plateia boa, tava lotadão, bar. Acabou o show, a gente vai tirar aquela foto do final. O desgraçado, que assim, se tira foto aqui, a plateia atrás da gente. Ele virou o cego pro outro lado. Ele falou, tá aqui, e aí o cego saiu completamente fora, assim, do cego olhando pra um lado, nada a ver, a plateia aqui atrás e a gente no lado certo tirando a foto. Filha da... Botou o cego na posição. Botei o cego no ponto cego da foto. Mas sabe que tem. A gente é um nível sem noção. Mas é comediante, depois ele. A gente falou ele entender, com ele. Não, é comediante. Mas também não viu a foto. Gente, vamos ficar se preocupando. E as pessoas rindo pra caralho. Oh, e a vez que a gente consegue também. Mas é porque a gente é sem noção. Noção no nível de... Pra fazer, a gente só quer ser engraçado. Tá. E do nada a gente se passa. A gente foi fazer um show no Tatuapé. Quatro amigos. Aí o Jefinho, que é cego e faz a Praça Nossa. Engraçado pra caralho. Gente boníssimo. Amigão nosso. Tá caro a gente trazer aqui o Jefinho. É, vale a pena. Tem boas histórias. Carioca também. É, mas não rouba porque é cego, né? Aí... A gente fazendo a fila de piadas. E o Thiago tem uma piada que fala que ele não é cego. Que ele só se faz de cego pra enganar os outros.
O Thiago fala que foi na casa dele, tinha um olho mágico na porta. Falei, que porra de cega é esse? Tem até a história uma vez que o Nando conta, né? O Nando Viana, que eles moravam com os caras, né? Aí chegou lá, o apartamento tava tão sujo que ele chegou na casa, tava o Jefinho lavando louça, o cego. Falou, é cara, isso, tá com tanta sujeira que um cego se incomodou. Tá ligado? Então ele é muito amigo nosso. É. E aí o Thiago fez essas piadas na fila. Não, o Jefinho não é cego, e não sei o quê. A gente entrou na brincadeira. É. Aí eu falei, eu também acho que não é cego, não. Aí o Di, então vamos ver se ele é cego. Quantos dedos eu tenho aqui? Na cara dele, assim, ó. Quantos dedos eu tenho aqui? Aí ele fez 3. Aí a plateia veio. Aceitou. A plateia... E a gente, não, ele não é cego, esse filho da puta. Eu falei, rapaziada, ele não é cego. Quer ver? Ele vai desviar do tapa. E aí eu fui até o rosto dele e eu achei que ele ia desviar. Mas eu dei uma tapa na cara do cego. Que hoje ele é surdo também. Hoje ele é cego e surdo. Caralho. Foi um, sabe aquele barulhão que o teatro inteiro. Estourou o chico, ninguém entendeu nada. Aí a gente começou a falar: por que você falou? Eu achei que ele ia desviar. Eu falei: mas ele é cego, Afonso. Como é que. Ah, mas é um demolidor, cara. Vocês não dão umas gafes dessas sem querer? Bater no cara, cego? Não, mas bater no cego. Bater no cego. Tá não, banda numa velha. É que tem uns bagulho que. Como converge pra acontecer em você? Eu fui pegar um voo de Florianópolis pra cá, aí tava lá, 1C. A gente paga um pouquinho a mais pra ir lá na frente, mas já sair logo. Aí eu cheguei, tinha uma mulher, assim, dentro no voo, na 1C. Aí eu chamei a aeromoça pra não incomodar a mulher, que ela tava com fone e tal. Eu falei, moça, só confere, porque às vezes deu errado. Ela falou, não, a mulher que tá errado, deixa eu conversar com ela. Aí falou, senhora, tudo bem? A senhora tá no errado e tal, e eu assim, e o avião todo já olhando, né? Aí a mulher faz assim, fala, não, tudo bem, eu vou sair. Ela não tinha os dois braços. E já tava com o cinto. Então ela começou a fazer tipo um bagre assim no banco. Só começou a fazer assim. Aí já começou todo mundo olhando e eu olhando com... Olha, o filho da puta. Tirando a sem... Vai deixar... A mina sem braço, vai tirar ela de dentro. Aí vem e tira. E aí pega a bolsa da mulher que tava coisa e coloca no... Porque não dá pra colocar no ombro que vai cair. No pescoço. Então ela colocou no pescoço. E ela saiu com a blusinha meio solta, parecendo um bonecão de Olinda assim. E eu... Uma cara de gol contra, olha o bagulho que acontece comigo, mano. 7h30 da manhã, a galera, olha que coisa mais feia. Como é que ela botou as malas dentro do avião? Ah, ajudaram ela, né? Mas daí deram a mãozinha. Mas deram uma mãozinha, viu? Pode esse falar, tipo de tá comentário que ele faz. Cara, e a vez que foi então, pra foi... ver mais desses comentários, dia 1º, hein? Vou estar gravando meu DVD no Comedy Sampa. É o show inteiro. Promoção do Flow. Qual que é o código mesmo? É cupom Flow. Tá lá no meu Instagram. Tá, vai lá. Tá na descrição, Jean. Ele vai já vai botar na descrição. Cara, e a da que foi o casal de Lebscas? De Lebscas. É, Lebsca eu acho mais leve, né? E aí tava aqui. E aí sempre tem a sempre não. Não é via de regra, mas quase sempre é a mais menininha e... Que veio, ela veio. Aí veio, só que dessa vez, estavam as duas. Elas vieram, assim, na minha direção. Ela lembra um pouco o Monarca. Isso, lembra um pouquinho. Só que ela tinha um pouquinho mais de barba. E aí ela veio na nossa direção. Aí eu fui cumprimentar, só que eu... Será que eu dou beijo? Será que isso é aconteceu foda. Isso com você? Ah, pode crer. Puta, será que eu aperto porque ela é o Tami? Tá, já entendi. Mas aperta a mão ou beija, quem veio tirar foto. Aí eu não sabia o que fazer, fui indo assim e dei um beijo na testa. Ela também não teve reação de esticar a mão. Não, nem nada. Ela não esticou a mão, ela não veio com o rosto, eu não sabia o que fazer e fiz assim, ó. Benção, ela mandou um benção. Parecia o poderoso chefão. O padrinho vai cobrar. Que viagem, mané. Cara, teve uma vez. Ela riu, a gente só ri, né, mano? Teve uma vez que eu tava, assim, o máximo de vacilação que eu presenciei nesse sentido foi uma mina que trabalhava comigo. E ela não era gorda, mas ela tinha um bustinho de chope, assim, pequenininho, tá ligado? Só que era assim, aparecia. Isso é foda. Vai, chegou uma ex-aluna dela e falou assim, que legal, pô, você tá grávida de quantos meses? Nossa, isso é clássico. Eu tenho uma resposta boa pra essa, que já passei tanto, que eu já achei uma saída. Que eu falo, nunca fala, tá? Fala, tá de quantos meses? Fala, se a pessoa virar, fechar a cara e falar, como assim? Você fala, da dieta, emagrece, sabe? Dá uma passada da dieta. Tem um amigo meu que chegou a beijar a barriga. O que que é? Chegou a beijar a barriga. Caralho. Ah, e é demais, é beijar a barriga. Cadê? E a galera assim, ó. Isso é muito bom. Que maravilha.